Olá, boa tarde. Começa agora o repórter NBR com as notícias do governo federal. Foi anunciado hoje o reajuste máximo dos medicamentos para este ano. O aumento anual dos remédios será de 4,76%, o menor percentual dos últimos 10 anos. Os reajustes podem variar de 1,36% a 4,76%, dependendo do tipo de medicamento. O cálculo leva em conta a inflação, a concorrência do setor, a produtividade da indústria farmacêutica e os custos da produção. Brasil e França assinaram um acordo de cooperação na área de infraestrutura. A intenção é intensificar as parcerias público-privadas nos dois países. Na reunião entre o ministro do Planejamento, Desenvolvimento e Gestão, Diogo Oliveira, e o ministro francês da Economia e Finanças, Michel Sapin, também participaram empresários franceses, brasileiros e técnicos do governo federal. Os dois países discutiram a intensificação de intercâmbios em diversas áreas, como transportes, energia elétrica, distribuição de água e saneamento. Ao final do encontro, foi assinado um acordo bilateral para ampliar investimentos e a cooperação em infraestrutura. Nós estamos é, assinando esse acordo exatamente no momento é, em que uma empresa francesa acabou de ganhar o aeroporto de Salvador. É, já resultado, digamos, dessa interação, dessa cooperação que nós viemos desenvolvendo e que né, está sendo concluída com a assinatura desse acordo. Daqui surgirão outros trabalhos, como por exemplo a, a melhoria dos, né, dos instrumentos financeiros, a participação de. Né, Instituições, agências financeiras é, francesas apoiando projetos no Brasil. Né, a participação, a facilitação, por exemplo, da participação de engenheiros brasile, é, brasileiros ou franceses né, é, em projetos aqui e, e lá na França. A França é o quinto maior investidor no Brasil. O intercâmbio comercial em 2016 entre os dois países foi de quase 8 bilhões de euros. O ministro francês Michel Sapin disse que comemora o fato de o Brasil estar conseguindo superar a crise econômica. Ele ressaltou que a retomada de programas de infraestrutura com a participação do setor privado faz parte da estratégia brasileira para sair da crise. O governo federal decidiu reduzir os juros cobrados nos empréstimos consignados para servidores públicos e aposentados e pensionistas do INSS. Essa redução se deve à queda da taxa básica de juros da economia, que tem caído nos últimos meses. Segundo o governo, essa é a primeira redução desde a criação do teto de juros em 2008. O percentual caiu de 2,34% para 2,14% ao mês. A medida vai permitir, por exemplo, a migração de dívidas mais caras, como as de cartão de crédito, para uma modalidade mais barata. E o BNDES terá uma nova política de juros para os empréstimos. As mudanças vão contribuir para o crescimento sustentado da economia e também para o equilíbrio fiscal. A nova taxa de longo prazo, ou TLP, vai servir de referência para contratos novos firmados a partir de 1 de janeiro de 2018 de empréstimos do BNDES para o setor produtivo. Ela será composta pelo Índice Oficial de Inflação e por uma taxa de juros prefixada mensalmente, que vai refletir o custo mais baixo que o Tesouro Nacional tem para captar recursos no mercado financeiro. O governo e o Banco Central esperam que, entre outros benefícios, a medida dê mais previsibilidade para os contratos com o BNDES, aumente a participação do setor privado nos financiamentos de longo prazo e também contribua com a queda da taxa de juros estrutural da economia ao longo do tempo. Nós acreditamos que, com as medidas que estão sendo tomadas, inclusive com essa medida aqui, nós vamos ter um impacto benéfico sobre a estrutura. De juros da economia, sobre o risco da economia, inclusive sobre os juros reais das NTNBs. E, portanto, ao longo do tempo nós vamos ter uma taxa de juros menor para os empréstimos do BNDES e para todas as taxas de juros da economia. O novo indicador vai substituir ao longo do tempo a TJLP, taxa de juros de longo prazo, que por enquanto continuará a ser calculada. Os contratos existentes não terão alteração. A TJLP foi reduzida ontem pelo Conselho Monetário Nacional de 7,5% para 7%. A primeira queda em quase cinco anos. A TJLP ela tem a sua sistemática relacionada com o risco Brasil e com a questão da, da inflação. Então, de fato, houve é, uma mudança, é, uma redução de risco relevante. Nos últimos tempos. Também vimos é, uma perspectiva da economia, uma inflação menor, estamos num processo de flexibilização monetária. A metodologia atual vai mudar para uma nova sistemática e essa sistemática vai tornar é, o, os novos empréstimos mais relacionados com o mercado e de uma forma muito mais é, moderna. Até amanhã desta sexta-feira, a Receita Federal havia recebido mais de 7 milhões de declarações do imposto de renda. A expectativa é que 28 milhões de contribuintes prestem contas à Receita este ano. O prazo de entrega termina no dia 28 de abril. E o programa para preencher e enviar a declaração está na página da Receita na internet em www.receita.fazenda.gov.br. Nós ficamos por aqui, voltamos às quatro da tarde na próxima edição do Repórter NBR. Você pode acompanhar também as novidades em nossas redes sociais. Uma ótima tarde para você, continue com a gente aqui na NBR, a TV do governo federal.